Olá, bom dia. Bom, pessoal, fazendo aqui um unboxing aqui rapidinho. Um kit de panela que minha esposa pediu de presente. Eu tenho enrolado, enrolado, não teve jeito. Chegou um momento que tive que dar mesmo. Tinha um carro para vender. Eu falei para ela: se eu vender o carro, compro. Comprei. Então, eu tô fazendo esse unboxing, pessoal, para mostrar para você que tem dúvida, né? Se é bom, se não é. Já abri aqui rapidinho, vi que tem uma qualidade perfeita mesmo, é bem pesado, né, essas panelas. Então tá aqui, jogo de panelas, né, é Mônaco, 5 peças, tá? E na compra, né, onde a gente comprou, veio isso aqui de brinde, tá? Ok? É tipo uma marmitinha, tá? É de aço. Eu gostei, bem legalzinho. Então vamos abrir aqui, bem rapidinho, tá? É um unboxing não demorado. Pronto, tirei a tampa aqui. E aqui está. Vem uma frigideira aqui embaixo, certo? Uma panela em cima dela. Os dois estão amarrados um no outro. E a tampa, ela é meio que comum, tá? Não é diferente essa tampa de vidro. Mas o material é bem resistente, tá? O material aí da panela, tá bom? E vem essa panela bem grande, né? Pra quem fazer arroz, familiar, muita gente, né? E tem uma panela um pouco menor. Só que assim, que eu tô vendo que ela é bem alta, tá? Ela não é baixinha. Tem uma panelinha pequena, também é alta. Então isso é uma característica que eu vi que é bem bacana, tá? Panela. E é pesada, tá, pessoal? Aqui, dando a cabeça de um, a pessoa vai sentir aí por muitos anos as dores, tá? Ela é 24 centímetros aqui, né? Tá a descrição. Tá bom, pessoal? Bem legal, gostei aí. Tramontina, tá de parabéns. E se tiver alguma coisa no decorrer do uso, a minha esposa vai falar, com certeza, né? Então, provavelmente, se for algo muito sério, eu vou estar fazendo outro vídeo mostrando para você, tá? Então tá aí, 5 peças, bem feito mesmo, bem resistente. Então eu indico sim. Ah, pode comprar? Pode, perfeito, pode comprar. Então, se tiver alguma coisa estranha no uso dessas panelas, ruim de limpar, comida queimando fácil, né? Grudando no fundo quando vai fritar aí um bife, alguma coisa, eu vou estar publicando um novo vídeo falando. Mas no momento, tá de parabéns aí e tá aprovado. Beleza? Se você quiser continuar aí acompanhando para ver o futuro dos testes, né? Só se inscrever no canal. E se você gostou desse vídeo, já curte esse vídeo. Muito abraço aí para todo mundo e fico com Deus.